Fala pessoas, beleza? Galera, esse vídeo é para testar esse mini latão que eu fiz. E galera, eu acho que ele ficou bom, hein? Vamos fazer o teste dele aqui? Caraca, olha só. Já vou mandar bastante linha aqui. Nossa, galera do céu! Caraca, ele tá muito longe! Aí. Vamos ver se ele recebe muito toque. Ixi, recebeu até demais, galera. Ele tá nervoso, ele quer subir. Só quer saber de subir. Olha lá. Ixi, cara, tem hora que ele sobe tão alto que sai da câmera. Mas ó, recebe todos os toques, galera. Nossa, mano, ele é muito bom. Saiu muito bom mesmo. Ó. Sabe daquela hora? Não sei. Também tá posicionada. Caraca, muito top, galera. Muito top mesmo. Vou mandar o tanto de link que der. Ver aonde que ele vai. Caraca. Ai. Eita, nós. Caraca, muito bom, velho. Ficou muito bom mesmo. Só que eu tenho que tirar esse bolo daqui da minha mão. Deixa eu arrebentar a linha aqui rapidão. Porque é o bolo. Tá vendo aqui, galera? Ó, tá só o bolo aqui, ó. Só o bolo. Dá pra ver o bolo? Mas ele tá no alto. Deixa eu só arrebentar essa linha aqui. E eu tenho que amarrar também. Nossa, ficou muito bom. Deixa eu enrolar minha linha aqui. Não, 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 não. Nossa, quase que foi aqui. Na pontinha da linha, galera. Quase que foi. Quase que eu arrebentei a linha aqui. Ó, se soltar, vambora. Não vou deixar ir embora, não. O latão que ficou. Um monstro. E aí, galera? Solta pra ver se volta pra nós. Tô com medo, hein? E se não voltar, nós vamos ter que buscar ele. Vou soltar só pra ver. Não, vou soltar não. Tô com dó. Também acabou o vento. Senão eu ia soltar mesmo pra ver onde que ia. Ó. Se der vento, vou soltar, galera. Deu vento. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Soltei. Acho que não vai em lugar nenhum, não. Ó, carregar de linha. Carregar de linha. Ai, caramba. Vem, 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 vem. Nossa! Ainda deu tempo de pegar, galera. Nossa, ficou toda torcida a rabiola, ficou até mais bonita agora. Olha só! Cara, ficou muito top esse latão. Será que ele apara? Vamos fazer o teste do apara, galera. Eu acho que não, hein? Eu acho que. Aí já é exagero. Vamos fazer o teste do apara. Soltou! Vamos ver. Vixe, apara não. Se a gente não leva apara. Cai pra lá. Ah, mas também. Também, né? Deixa eu jogar outra. Depois já pega. Ixi, tá acabando. Vou amarrar o latão bem na câmera. Bem na câmera. Câmera, solta aí pra nós. Galera, vocês estão soltando o mini latão agora. Vocês que estão soltando aí, ó. Se liga. É vocês, galera. Solta aí. Ih, mãe. Gosta de ir pra ali, viu?
Ai, eu tô sem minifibo aqui, galera. Acho que eu tô sem rabiola. Ai. Aí, tem aqui ainda. Tem aqui ainda, deixa eu desmindar essa rabiola aqui do... Ainda tem essa aqui, galera. Tentar parar ela. Tentar parar ela com latão. Ei, engaixou de novo. Agora de engaixar essa rabiola. Aí, ó. Nossa, galera, vale muito o like, né? Olha. Vou soltar, hein? Foi. Ai, caramba, para. Ai, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Muito bom, galera. O bicho é bravo, o bicho é bravo. Respeita ele. Vamos de novo. Vamos pro segundo. Pegou o vento, eu vou soltar ela. Ó. Pegando o ventinho. Vou soltar, hein? Urra, foi agora. Agora foi. Agora foi. Ai, ai, ai. Não vai ter como parar. Grudou na parede lá, galera. Grudou na parede que não teve como, eu até tentei. Não é culpa do latão, não. É culpa minha. Joguei muito mal. Joguei muito mal. Galera, é isso. Esse é o mini latão. Aposto que vocês curtiu pra caramba. O bicho é brabo. O bicho é brabo. Mano, gostei muito, velho. Ficou muito bom. Olha o tamanho da rabiola dele. 2 metros de rabiola. Ó. 2 metros de rabiola. Galera, se inscreve aí no canal se você não for inscrito. A gente todo dia tá fazendo vídeo de mini pipa aí. Olha lá os toquinhos lá. Não esquece de comentar aí. Seu comentário ajuda muita gente. E não esqueça de se inscrever. E fazer também, galera. Eu vou ensinar vocês a fazer isso aqui, tá? Só pedir tutorial aí. E tamo junto, galera. Ficou muito bom isso aqui. Falou, galera. Fui!